Tia Ju, finalmente. Pode me mostrar, amor. Pode me mostrar. Tia. Chega um pouquinho para trás. Agora eu tô vendo. Agora eu tô vendo o seu. Isso, Davi. Fecha agora. Espera só um pouquinho. Tia Ju, vê o dever do Davi, primeiro ano. Vai, fecha. Agora me mostra fechado. O livro, hoje nós não vamos usar livro, João. Ótimo. Hoje nós não vamos usar livro, João. Quem tá chamando a tia Ju? Tia. Eu. Oi, Matheus. Não, para fazer o quê, Matheus? Tem que usar a folha. Não, nós vamos usar só a nossa visão e a nossa fala, tá bom? Vocês vão... A tia Ju vai apresentar um gráfico e nós vamos tentar... Não, livro, tia. Não, nem livro nem folha. Nós vamos usar só nós mesmos, tá? Flávio, tudo bem por aí? Vou te perguntar do dever e você responde pelo chat, tá, Flávio? Então, vamos lá. Matemática, dia 10 do 8. Os objetivos da aula de matemática de hoje é relacionar informações presentes em tabelas, em dados apresentados em gráficos. Então, a tia Ju vai apresentar para vocês alguns gráficos e algumas tabelas e nós vamos ter que representar por meio de números, tá bom? Tia! Possibilitar, espera só um pouquinho, João. Possibilitar ao aluno a reflexão e a compreensão quanto à ordem numérica. Nós já falamos, né? Tia? Ela pode ser crescente ou decrescente. Oi, João. Eu não tô conseguindo te ouvir. Você não tá ouvindo a tia Ju? Luana, você tá ouvindo a tia Ju? Dá um joinha que a tia Ju tá te vendo. Então, aumenta seu áudio, João. Resolver problemas de soma e subtração a partir de informações. Então, nós também vamos ter continhas aqui, ó, de adição e subtração. E analisar imagens e registros de quantidades oral. Consegue escutar? A atividade de matemática também é relacionada ao Dia dos Pais, tá bom? São algumas coisas que os papais costumam usar. Então, vamos lá. Flávia, a tia Ju vai começar por você, tá bom? Aí você escreve lá no chat, que a tia Ju vai... Já vou deixar ele até aberto aqui. Então, ó, nós temos aqui, ó, a família do Cebolinha. Nós temos o papai Cebola, o Cebolinha e o vovô que estão jogando uma partida de futebol. Então, a família do Cebolinha está jogando uma partida de futebol. Cada quadradinho desse daqui, ó, representa um gol que cada um deles fez. Então, ó, o primeiro gráfico, isso aqui é um gráfico, ó, o primeiro ano, tá representando aqui, ó, quantidades. Eles colocaram aqui até 12 gols e o nome de cada um que estava jogando aqui a partida de futebol. Então, a cor vermelha representa o papai, a cor azul, o vovô e a cor verde, o Cebolinha. Então, Flávio, quantos gols o papai fez? Coloca lá no chat para a tia Ju, quantos gols, olhando aqui no gráfico do papai, que é o primeiro, cor vermelha, quantos gols o papai marcou? Isso, Flávio. Quantos gols o vovô marcou? Isso. E quantos gols o Cebolinha marcou? João, é o Flávio. Quantos gols, Flávio? Isso, Flávio. 8. Então, o papai, primeiro ano, conseguiu fazer 11 gols. O vovô, 4 gols. E o Cebolinha, 8 gols. Se você for olhar aqui pelo gráfico, ele está enumerado de 1 a 12. Para você saber a quantidade sem precisar contar um por um, você vai, ó, chegar até o último quadradinho e vai ver qual é o número que está aqui. Então, ó, olhando aqui no último, o papai fez 11. Você não precisa contar um por um. Olhando aqui todos os azuis, chegando no último, ele fez 4. Olhando o verde, chegando no último, ele fez 8. Agora nós vamos responder. João, agora liga seu microfone, João. Obrigada, Flávio. Liga seu microfone, João. O que, tia? Agora chegou a sua vez de participar. Não, calma. Agora chegou a sua vez de participar. João, quem marcou mais gols? Papai, vovô ou Cebolinha? Papai. Ele marcou quantos gols? 11. 11, então... Marcou 4 e o Cebolinha marcou 8. Isso, então aqui ó, nós vamos colocar o nome do papai. Quem marcou menos gols, João? O vovô. O vovô, só marcou quantos? 4. 4.
Qual foi o total de gols dessa partida? João, juntando o gol do papai com o do vovô e com o do Cebolinha, quantos gols foram marcados? Você quer que eu volte lá no gráfico para você contar ou você vai fazer a continha e Deixa eu somando os ver. números? Soma aqui os números, ó, que tá aqui, e fala para tia Ju o total de gols. Vinte e três, tia. 23 gols, será que foram mesmo? Vamos confirmar. Posso apertar aqui? Pode. Isso aí, João. Então, somando 11 gols aqui, ó, do papai, 4 do vovô e 8 do Cebolinha, eles fizeram juntos 23 gols. Então, a partida foi bem produtiva. Muito bem. Raíssa, liga seu microfone, amor. Parabéns, João. Raíssa. Vou ficar mandando mensagem pelo chat. Ótimo. Raíssa. Quê? Ó, agora nós vamos ter que Tia, realizar eu essas gosto quando é de continhas. histórias de números. Tá, mas agora você vai ter que deixar só a Raíssa, tá? Pronto, a gente não escuta a Raíssa. Raíssa, nós vamos ter que realizar essas continhas aqui usando os números. Porém, aqui, ó, nós não temos números. Nós temos imagens, tá vendo? Ó, nós temos o papai, Cebolinha e o Cebolinha. Aqui em cima nós temos cada um deles com o seu número. O papai Cebolinha é o número 11. Vovô Cebolinha é o número 4. E o Cebolinha é o número 8. Juntando todos eles, eles fizeram 23 gols. Agora nós temos aqui as continhas. Nós vamos ter que trocar a imagem pelo número. Então, ó, nós temos aqui o papai Cebolinha. Você pode pegar seus lápis de cor para te ajudar, tá? Nós temos aqui o papai Cebolinha. Qual é o número do papai Cebolinha? 11. 11. Então você vai ter que pegar aí, ó, 11 lápis de cor, ou fazer 11 tracinhos também numa folha. Se você quiser, você também pode pegar seu lápis de escrever e faz aí 11 tracinhos. E você vai ter que somar com o ponto do menino aqui, ó, do Cebolinha. Quantos pontos que o Cebolinha tem? Oi. 8. Então sua continha é 11 mais 8. Conta pra tia Ju aí, 11 mais 8. Quanto é que vai dar? Pode fazer os tracinhos aí na folha. Se você quiser pegar uma folha e fazer, ó. Igual a gente já fez aqui, ó. Até chegar no 11, depois colocar mais 8, você pode fazer, tá bom? João, se você continuar, tia Ju vai tirar daí, João. João, João, não pode. Deixa Só ela responder. responder. Então Não, aqui. ela responde só. Ela responde só. Você não respondeu sozinho a outra? Ninguém te ajudou. Ah, então todo mundo responde aí eu só respondo no final. É, no Ninguém final. merece. Ninguém merece. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19. 19. 19, parabéns, Raíssa. Então, 11 mais 8 é igual a 19. Olha aí o número e o nome do número. 19, parabéns. Isabela, liga seu microfone, amor. Ótimo, ótimo. Isa, Kate. agora nós temos aqui uma nova continha, ó. A Raíssa fez do papai Cebolinha com Cebolinha. Pronto, 11 já com consegui 8 mandar deu o mensagem. 19. Nós agora temos o vovô Pai! Cebolinha mais o Eu queria que Cebolinha. fosse meu pai. Nós já sabemos que o Cebolinha Deus tem cantou pra o ele. número 8, né? E o vovô Cebolinha tem que número aqui, Isabela? Qual o número do vovô Cebolinha? 4. Então a nossa continha é 4 mais 8. Quanto é que vai dar 4 mais 8? Perdão, tia. Pode fazer a sua continha aí. Tá. Eu tenho que fazer aqui a continha. Isso. Coloca aí 4 palitinhos mais 8 palitinhos e conta todos juntos para você ver quanto é que vai dar.
Eu não respondi. Isso, agora você coloca, já tem 8 palitinhos, né? Isso tudo, tia, mas... Agora coloca mais 4. João, deixa aí você fazer a continha. A tia Ju já falou que todo mundo que está na escola está para aprender, então cada um tem que respeitar o seu colega. Se você já sabe... Tá bom, tia, já sei, mas... Mas eu não posso mais falar agora, que eu tô com preguiça. Isso, então deixa a preguiça aí mesmo, um pouquinho. Só um pouquinho, daqui a pouco ela vai embora, tá? Isso, Isa. Então, você falou que 4 mais 8 é igual a 12. Parabéns, Isa. Miguel, liga seu microfone, por favor. A tia sempre fala lá na sala, Ju, que a gente tem que respeitar o tempo do colega, não é? Então, você tem que escutar. Miguel, liga seu microfone, amor. Miguel, aí a Raíssa já fez a continha do papai com cebolinha, deu 19. A Isabela fez do vovô com cebolinha e deu 12. Agora você vai fazer do cebolinha com o vovô. 8. O cebolinha tem 8. E o cascão tem... Oh, o cascão, ó. E o vovô tem 4. Quanto é que vai dar? Doze. Olha, a tia Ju colocou só para saber se vocês iam ter memória de visualização. Porque a continha, ela é a mesma da segunda. A tia Ju só mudou o que aí de lugar, Miguel? O que que mudou aqui em relação à segunda? O que que tá diferente entre a segunda e a terceira? O que que mudou? A ordem de quê? Vovô. A ordem do vovô, a imagem. A tia Ju só inverteu aí, imagem. Então ficou, ó. Ixi, colocou 15, tá trocado, viu? É 12 mesmo, tá bom? É 12. A tia Ju depois vai arrumar antes de mostrar pra vocês. Ótimo. Obrigada, Miguel. Pedro, liga seu microfone, amor. Ótimo. Pedro, no dia dos pais, papai Cebola ganhou mais um par de sapato. Então, aí, ó, ele tem esses pares de sapato aí. Conta pra tia quantos pares de sapato papai Cebolinha tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quantos? 4. Não. Quantos? Juntando todos esses pares de sapato, Pedro, quantos pares de sapato papai Cebolinha tem? Ah, são os grandes. Todos esses sapatos aqui, ó, é do papai Cebolinha. Quantos pares de sapato tem? Quantas caixinhas tem aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, ele tem 12 pares de sapato, você falou, né? Ótimo. Pedro, quantos pares são pretos? Quantos pares de sapato são pretos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 pares são pretos. Ótimo, Pedro. Obrigada. Ótimo. Ana Lara, liga seu microfone, amor, por favor. Isso mesmo. 8 pares são pretos. Agora, oi, tia. Ó, nós já sabemos que papai Cebola tem 12 pares de sapatos. Ótimo. Ele doou 5 pares. Então, ele tinha 12 pares de sapato e aí ele resolveu doar para alguma pessoa que não tinha. Com quantos pares de sapato ele ficou? Tia Ju. Oi? Tia Ju, você pode deixar apagado? O que é apagado? Os 5 que ele doou. Você que vai me dizer aí. Eu vou fazer com você. Espera aí. Oi, tia. Oi, pode falar. Ai, 6. Ana. 6? Vai sobrar? É isso. Olha aí, Ana. A tia Ju vai fazer aqui com a Ana Lara. Ana Lara, olha para a tela, Ana. Então, ó, ele tinha esses 12 pares de sapato, ele resolveu doar 5 pares, porque ele tinha muito par de sapato, né? E aí, ó, a gente vai tirar quantos mesmo, Ana?
Sim. Então, ó, vamos tirar um, vamos tirar dois, vamos tirar três, vamos tirar quatro, vamos tirar cinco. A Ana Lara vai falar primeiro, ano. Conta, Ana, quantos pares ficaram? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis? Espera, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete. Ficaram sete pares de sapatos. Ótimo, Flávio. Tem gente que colocou lá no chat, ainda colocou ó, seis. Sete, um tinha colocado sete, alguém tinha colocado nove. Então, ó, ficaram sete pares de sapato. Ana Lara, ele ficou ainda com muitos pares ou com poucos pares? Poucos pares, mesmo assim, com muitos pares. Com muitos pares, mesmo ele doando cinco pares, ele ainda continuou com muitos pares. Davi, liga seu microfone, amor. Então, ó, ele ficou com sete pares de sapatos. Ótimo, Davi. O que? Estas são as camisas do papai Cebola. Vamos contar quantas camisas ele uma, tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fala direito. Quantas? Dez. Tem fala dez. Bem. Muito bem, tá no inglês, isso mesmo. Então, ele tem dez camisas. Quantos botões há em cada camisa, Davi? Tchu, é isso mesmo, dois botões. Então, cada camisa tem tchu, dois botões. Tia já tá treinando inglês. Vamos. Número 3. Qual o total de botões contando com todas as camisas? Quantos botões nós vamos ter somando aqui os botões de todas as camisas, Davi? Eu não sei falar inglês, mas é 20. Meu amor, 20, muito bem. Eu já tinha colocado no chat. A tia Ju só sabe chegar até o 10. Você sabe, João, falar 20 em inglês? Alguém sabe falar 20 em inglês, primeiro ano? Ninguém então, sabe. Ninguém sabe? Eu sei, tia. Quem sabe? Eu. Eu quem? Gente. Oi? É porque tem muitos microfones ligados. Letícia tá falando, né? Eu sei, tia Ju. A Letícia vai falar o 20 em inglês. Fala, Letícia. Eu sei, tia Ju. Friend. Isso, Luana, como é que é? Friend to. Ô, Davi, fala aí como que é agora o 20 em inglês. Davi, pode falar. Esqueci. Fala de novo, Letícia, que ele não escutou. Training. Como que é? Training. Como que é, Davi? Training. Devia ser assim. Ai, é isso mesmo. Vamos treinar nosso inglês nos números. Muito bem. Ótimo, Davi. Obrigada, meu amor. Luana, liga seu microfone, Luana. Clima de hoje, nublado. Tá nublado. A tia ainda não saiu lá fora. Daqui a pouco a gente vai sair. Ai, Davi, tá uma graça. Luana, papai Cebola faz coleção de chaveiros. Observe a imagem e responda. Ele tem tia três coleções aí, ó. Tia Ju, não é obrigado, não. É thank you. Thank you. Ok. Ju. Ele tem aqui, ó, suas coleções de chaveiros. Quantos chaveiros ele tem na sua coleção? Conta aí pra tia Ju, quantos chaveiros ele tem? Ai, Davi. 14, tia. João, é a Luana. 14. 14. Então, ele tem 14 chaveiros. Ótimo. Se ele ganhar mais 6 chaveiros, com quantos ele vai ficar? Então, é continha demais. Ele vai ganhar mais 6. Então, 14
Você já vai colocar na cabeça. Ó, Luana, olha pra tia Ju. Coloca 14 na cabeça, coloca 6 dedinhos na sua mão e continua contando. 14. Depois vem quem? Fala alto. 15. 20. Será que é 20? Isso mesmo. Então, ó, ele tinha 14 chaveiros, ganhou mais 6, ele ficou com 20. Ótimo. Mariana, liga seu microfone, por favor. Mariana? Oi. Faltam quantas páginas? Essa é a última. Ó, presta. Cebolinha e seu papai contaram aí, ó, foram passear e começaram a observar a imagem do passeio e foram contando quantas coisas eles iam visualizando. Então, a primeira pergunta é, quantas nuvens nós temos nessa imagem? 3. Quantas? 3, ela disse. João, 3, isso, Mariana. Quantas casas nós temos nessa imagem, Mariana? 2. 2. Ótimo, obrigada. Letícia, liga seu microfone. Não, mais uma. Quantas árvores tem na imagem? Não, responde essa também. Quantas árvores tem na imagem? 2 também. 2 também. Ótimo, Letícia. Quantos carros nós temos na imagem, Letícia? 1. 1. Ótimo. Deixa eu colocar a sua imagem aqui, porque... Quantos círculos nós temos nessa imagem? 1, 2, 3. Tínhamos 4 nuvens, não? Que 2. Ó, tem uma nuvem ali. João. 2 nuvens juntas e uma lá no céu. Tá, depois a gente vai contar. Espera só um pouquinho. Deixa só a Letícia contar quantos círculos tem na imagem. 1, 2, 3, 4. É, só tem 4. Só tem 4? Você contou os círculos da onde? Quais círculos você tá olhando? O do carro. E cadê o sol? Cadê a placa? Eu tô contando. 1, 2, 3. Olha a roda. Sete. Você contou quantos no carro? Você contou quantos? Quatro. Aí com o sol fica quantos? 5. Com a placa fica quantos? 6. 6. Então nós temos quantos círculos? 6. Ótimo. Matheus, liga seu microfone, Matheus. Matheus, quantos quadrados eu tenho nessa imagem? 2. Só 2 quadrados, tem certeza? 3. Observa as casas direitinho, que nessas casas não tem só 2 quadrados. Você está contando os quadrados da onde? De que lugar você pegou os quadrados? Das janelas da casa, né? É. E aí, olhando para essa casa, o quadrado está só na janela? O quadrado está na casa. Então, olhando para as duas casas, quantos quadrados nós temos aí? 4. Isso, garoto. Quantos triângulos nós temos aí? 2. Isso. Quantas flores nós temos aí? 3. Isso. Ótimo. Primeiro ano, o que a tia Ju vai pedir para vocês fazerem agora, ó?
A aula de matemática terminou. A tia Ju quer que vocês, eu vou chamar um por um, aí vocês vão me mostrar o cartão de vocês, tá bom?